Esse videozinho aqui, galera, é direcionado à Matrix sonista, a Matrix que vive da ignorância, que vive marginalizada da vida real, da realidade. Olha isso, lixinha, ignorante. Além de procurar platina no Google, seria interessante procurar informação também, né? Para não viver nessa ignorância e passar vergonha. É isso, Nichinha. A única coisa real nesse mundo que você vive é seu choro no banho. Chora mais no banho lá. Seu choro no banho é uma delícia. Uhul! Liga aquela carroça lá e passa vergonha, Nichinha. Mostra aquelas prints cheias de borrão, serrilhado lá pra mim. Manda pra mim lá. Tô só esperando.